Eu vou dar continuidade ao que o Rui vinha tratando e retomar esses temas da conjuntura mesmo. Que nós não devemos opor ao impeachment, mas também não devemos propô-lo, do meu ponto de vista. Primeiro, que propor sem uma articulação com as forças de esquerda, né, não seria adequado nesse momento que nós estamos procurando consulta. Ações que eu tenho recentemente, que nem o PSB, nem o PDT, nem o PCdoB, nem o PSOL, certo? Adeririam a essa proposta. O que não quer dizer que não adeririam a Bolsonaro. Acredito que essa deve ser a nossa posição. Eu estou percebendo que na movimentação para a convocação da reunião do DM, tem também essa proposta de que o PT tome iniciativa de propor o impeachment. Prefiro levantar também, porque é importante isso do ponto de vista político, a legitimidade do TSE. E vamos evoluir para o impeachment ou não? Tudo indica que sim, porque há forças que estão atuando ao nível do aparato dentro do governo e na oposição ultraliberal ao Bolsonaro, certo? Posição de direita, certo? Que trabalha com a ideia do Mourão ser o sucessor dele, ou que pelo menos dão indicações que estão buscando esse caminho. Não, não nos temos, né, eles aparecerem com a proposta do impeachment, porque evidentemente essa questão da renúncia, eu não vejo. Né, tudo bem como uma manifestação política foi muito importante, certo? Os partidos terem assinado com as suas representações, no caso nosso, da Gleice e do Haddad, no momento foi muito importante, mas acho que não é também adequado. As pesquisas indicam um constante e progressivo isolamento e vai crescer. Lembra que uma delas estava 48 a favor do impeachment e 44 contra. Eu acredito que isso vai passar de 2/3. Então, vai se colocar o problema mais cedo, mas até porque o comportamento dele nas últimas 72 horas revela que ele continuará sendo o principal problema para o combate ao coronavírus, à pandemia, os gravíssimos riscos que ela representa. E está colocado também na conjuntura, é bom nós nos atentarmos, a questão de adiamento de eleição, prorrogação de mandato. É até bom o partido se debruçar sobre isso, porque já existe emenda proposta pela Aécio Neves. Já se está discutindo isso, volta a questão do parlamentarismo. Nós sabemos que além da questão do Huck, acho que há outros interesses por detrás dessa questão de prorrogação dos mandatos e coincidência de todas as eleições a partir de 26, né? Que é bom que a gente fique na posição que, se necessário, adiar a eleição, certo? Mas não prorrogar mandato, para fazer essa discussão e coincidência de partido mais profunda. Com relação à questão mais programática, acho que tem um acordo que nós devemos, nesse momento, não só aprofundar a denúncia do ultraliberalismo, do capitalismo brasileiro, como ele se expressa nesses últimos 30 anos, como reformas estruturais no país. Eu acredito que o Walter elencou algumas questões, que eu tenho um acordo, mas acredito que a questão tributária é uma questão muito importante ao lado da questão do sistema bancário financeiro. Eu juro, hoje, a renda financeira é a grande apropriadora da renda dos trabalhadores hoje, inclusive das empresas, principalmente dos trabalhadores, que cada vez têm menos participação na renda nacional. E a estrutura tributária concentra a renda e revela o caráter altamente, né, quase que único no mundo, do capitalismo brasileiro como concentrador de renda e produtor de miséria e pobreza e subconsumo na sociedade. Acho que nós devemos avançar para a discussão de novo da reforma política. Esse sistema eleitoral uninominal, com mínimo de 8 deputados e máximo 70, jamais faremos maioria na Câmara dos Deputados. Evidentemente que podemos ter uma outra conjuntura, que haja uma derrocada do sistema político institucional, que se apresente
outro caminho. Mas eu acho que nós devíamos, além de reformas estruturais, inclusive retomando a questão da reforma urbana, do problema da terra nas cidades, o problema gravíssimo da mobilidade urbana, o problema ambiental que tende a se agravar no país, principalmente com o governo com as características e essa questão da reforma do Estado, da reforma política, até para repensar o papel dos bancos públicos e das estatais, não só nos opormos, porque o Estado brasileiro, sem os bancos públicos e sem as estatais, ele perde a capacidade de ser um instrumento de mudança na forma e na natureza do desenvolvimento econômico dele. Por isso que a presidência da República é tão importante, foi importante quando Lula governou, quando nós governamos, os nossos três governos e quarto interrompido pelo golpe. Nós devemos sempre colocar na mesa, ao tratar da legitimidade do Bolsonaro, e o impeachment tem toda, ao contrário do impeachment da Dilma, que não tinha uma base legal, foi um golpe parlamentar jurídico, com apoio de todos esses que hoje se opõem ao Bolsonaro, sabe? O do Bolsonaro tem todas as condições legais e constitucionais. Acredito que, com relação ao nosso partido, nós continuamos na era, né, analógica, não conseguimos entrar na era digital ainda. Isso deve ser uma prioridade absoluta do partido, porque quando nós estamos nessa situação de isolamento social, de quarentena, as redes sociais e a mídia em geral se transformam em duas armas importantíssimas. Então, o partido deve priorizar e concentrar a maior parte de seus recursos e deve, evidentemente, fazer um giro, aproveitar essa crise humanitária que vai bater principalmente na população pobre, periférica, que vive em áreas de risco, insalubres, principalmente nos trabalhadores, na maioria dos trabalhadores que ganham até 2, 3 salários mínimos, para, pela solidariedade social, fazer um trabalho também de agitação política, de organização política. E para a juventude, vamos lembrar que 70% da juventude condena Bolsonaro. Onde ele está mais rejeitado é na juventude. Ele começa a ser erodido agora também na população de instrução fundamental, certo? De baixa instrução fundamental e também de baixa renda. Está evidente que, inclusive, quanto mais informação essa população recebe sobre a pandemia, mais ela se opõe à política dele e mais ela apoia o isolamento físico, né? A quarentena, que, aliás, está apoiada por quase 80% da população. Acho que há uma maioria no país hoje, contra o Bolsonaro. Ela está se consolidando, está se formando. A questão da saída é uma questão política. Porque nós sabemos, já temos experiência da direta e temos experiência do impeachment do Collor, que as transições se dão, e todo indica que essa, se acontecer uma ruptura, sem ser por uma revolta popular ou por um agravamento da crise, mais por causa de uma crise política, por causa das características do Bolsonaro, será uma solução de direita, de Mourão, certo? O pior, de parlamentarismo, certo? Não será uma solução popular, uma solução à esquerda, certo? É bom, por fim, eu quero destacar que o partido tem que pensar numa questão do autofinanciamento, porque os riscos não é só. Corremos risco sempre, né, de inabilitação do PT, de cassação do seu registro. Nós corremos risco de fim do fundo partidário e do fundo eleitoral. O partido tem que pensar num giro, certo? Tanto na forma de organização dele, porque se mudou o período histórico, mudou o caráter do governo. Nós vivemos agora com um agravamento com essa pandemia. O partido tem que mudar a sua organização e o objeto principal dessa organização tem que ser a luta social. Porque, eu sempre repito, eleição nós sabemos fazer, com toda a dificuldade, encaramos 18 e quase vencemos a eleição. Quero falar realmente do Lula, certo? Ele trouxe muito bem esse assunto, né? Que o Marcos Coimbra já tinha escrito e eu já tinha levantado essa questão, inclusive com ele mesmo. Ele tem que ocupar o lugar dele, certo? Que ele representa 40, 45 milhões de eleitores, um legado, certo? O próprio PT, grande parte
da esquerda brasileira não partidária, sabe? E fora a experiência política, o acúmulo que ele tem, que foi presidente 2 vezes. Acho que ele tem que sentar à mesa e, porque na verdade, quando ele senta à mesa, é o reconhecimento da inocência dele antes dela transitar na justiça, né? É a reabilitação política dele antes dela ser legal, né? Agora, não desliga. Oi, dá para me ouvir? Oi, dá para me ouvir? Agora você entrou. Agora você Tá, entrou. Valério. Então, depois que o Dirceu falar, você fala. Entrei. Já estou concluindo já. Eu estou dizendo isso porque os personagens já estão se movendo na arena política. E nós sabemos que há uma tendência em setores da esquerda de compor com o centro uma solução democrática de centro-direita, no sentido assim, que vai continuar sendo liberal, como se chegássemos à conclusão que é importante tirar o Cimorão depois, se vem Dória, se vem a democracia. E, infelizmente, não é da natureza. Basta ver o nosso comportamento no Colégio Eleitoral, na Constituinte, certo? Inclusive no governo Itamar. Ainda que indiretamente nós acabamos tendo participação e influência no governo. Não estou citando a Luiza Erundina, todo mundo sabe. Então, eu acho que nós temos que nos preparar. E a maneira de nós nos prepararmos para ter, na conjunto de uma transição, certo? Uma incidência política à esquerda, é Lula. E é nós organizarmos essa frente de esquerda e ajudarmos a dar uma direção a ela que não seja de conciliação com uma transição por cima. E acreditar, porque se nós olharmos, e o Walter trouxe esse assunto, que eu acho que é importantíssimo, o que aconteceu no Equador, no Chile, e na Colômbia, que eu acho que é o mais importante, a Colômbia, o que mais a nossa mídia escondeu, sabe, por causa do tamanho, a dimensão e as características do país, sabe, é que aconteceram rebeliões populares, levantes populares, e alguns muito organizados, com organizações que têm, como no caso do Equador, como a resistência na Bolívia. Vamos lembrar que nós perdemos a eleição no Uruguai, mas ganhamos no México, todos os problemas que estão surgindo, e na Argentina, quer dizer, há uma correlação de força de equilíbrio na América Latina, né? E há elementos na América Latina, porque a pandemia vai agravar de tal. Imagine a situação na América Central com essa pandemia, conhecendo as crises dos países, como nós estamos vendo no Equador. Então, está abrindo uma janela realmente para nós ter uma audácia. Nós temos que ousar uma política, certo? Que não seja a mesma coisa do passado. Nós temos que olhar como foram as transições, mas nós temos que ter capacidades, né, para, no momento adequado, fazer um giro. E agora, isso, quero repetir, depende muito do Lula e depende muito do partido. O partido ser capaz de, nessas reuniões, certo, construir orientações claras. Veja bem, os governadores, certo, isso é um patrimônio que nós temos, eles podem ser, devem ser um contraponto ao Bolsonaro. Eles vão enfrentar agora o problema de dar comida para o povo, cesta básica para o povo. E emitir recursos. Em último caso, eles vão ter que emitir recursos, criar alguma maneira, uma moeda, porque eles vão ter que enfrentar. Porque se o Bolsonaro sabota realmente, os nossos governos, prefeitos e governadores, vão ser colocados sob tensão. Mas eles estão construindo lideranças, estão construindo alternativas, visibilidade nacional, que nós também devemos atentar para isso, a direção do partido, acompanhá-los, né, orientá-los também nessa crise e integrá-los. Se nós, Câmara principalmente, a luta social, a atuação dos nossos governadores, a atuação do Lula e do partido, a atuação nossa nas redes, essas várias frentes, nós perdemos potência. E eu acredito que essa crise vai abrir, sim, vamos dizer assim, para fazer, usar uma expressão forte, pode dar mau entendimento, uma crise revolucionária no Brasil. Muito obrigado.